Rodar já entregou no meio, Val. Entrega pro Guilherme Romão. Matou, botou no chão, chama pro X1, pedala. Bico da grande área. Olha o Ronald, vem cruzamento, levantou na medida, Jefferson lá dentro! Gol do Botafogo! Hoje, hein? O Bolt tá jogando demais, já botou na frente pro Ronald, no X1 ele é fera. Puxou, tem o Matheus, ele passou por mais um, vem golaço, Matheus! Lá dentro! Jefferson de novo! Tá demais o Jefferson! Pega daqui a pouquinho. Linha de fundo, Guilherme Romão, cruzamento! Subiu o Felipe Santana, Matheus Anjos! Pegou o goleiro, largou, emendou, Jefferson! Jefferson! Um, dois, três! Três vezes, Jefferson! Iluminado, garoto, é hat-trick, dá bola pra ele! Deixa ele levar a bola pra casa! Tá fedendo a gol o Jefferson! O Botafogo faz o terceiro na Chapecoense! Guilherme Romão levou na linha de fundo, cruzamento! Matheus Anjos bateu, o goleiro pegou e vai pra quem? Vai pra quem? A bola tá com o Ima! E o Ima tá traindo o Jefferson! 3-0 Botafogo! Incrível! De novo lance pra você, ó! Jefferson, 39! Assina, garoto! Assina que o gol é seu!